Justin Baker acaba de aterrar em Sintra, 5 meses depois da primeira passagem pelos clubes de Lisboa, em que os jornais escreviam como o maior intérprete de jazz band, endiabrada bailarina ou Vênus Negra. Mas essas são duas idas próximas a levantar suspeitas, porque a cantora norte-americana, radicada em França, poderá estar, na verdade, ao serviço da resistência francesa. Fontes bem colocadas garantem à News TV que Baker vem encontrar-se com agentes de serviço britânicos para lhe transmitir informação relacionada com a localização de tropas nazis em França e fotografias dos meios navais alemães. A cantora transporta, alegadamente, mensagens em rolos presos no interior do seu casaco e em bilhetes que escondem a intimidade do seu sutiã. Continuamos atentos. Viva a resistência!